Chuvas, alagamento, queda de árvore, granizo. Essa é a previsão do tempo da semana? Não sei, mas o verão brasileiro é assim. Passa ano após ano, muitos insistem e persistem em virar estatística e não contrata seguro com fenômenos da natureza. Essa semana eu vou estar falando sobre coberturas e fenômenos da natureza. Entenda de uma vez por todas a importância de ter o seguro com proteção de fenômenos da natureza.